Parece ele fogo. Tá aqui, ó. Pode assinar que você tá aqui. Tá aí, tá aqui, bem pertinho. Eu vou lá pra beira, viu? Não pode soltar a vara não, Paulo. Não pode jogar pra ele lá. Não, pode não. Cadê o bicheiro? Tá nas ondas já, ele já. Tá na espuma, Jai. Já tá na onda já, tá. O que acontece descer? Quando ela for, tu deixa. Pega! Guerreiro da pesca! Aí! Obrigado, Jesus! Já tá bem, pai! Valeu, meu irmão! Valeu, rapaziada! Guerreiro da pesca, meu pai! Vou guerreiro da pesca, bebê aí! Com o murupim de 30 quilos aí! Obrigado! Mais de 30! Ei, meu Deus!